O primeiro goleiro homenageado aqui no canal não poderia ser outro, pois ele é o maior goleiro artilheiro da história, um dos últimos casos de amor à camisa a um clube de futebol. Ele recusou diversas propostas para servir o São Paulo por 25 anos ininterruptos, e também é o jogador que mais vezes defendeu um único time na história. Amado pelo torcedor são paulino e, no mínimo, muito respeitado por todas as torcidas do Brasil. Hoje você vai conhecer a história do mito, seus feitos inacreditáveis, suas derrotas e glórias durante toda a sua carreira. Se você ainda não é inscrito, peço que agora você se inscreva no canal. E caso goste do conteúdo, deixe o like no final desse vídeo que vai estar ajudando pra caramba o canal a crescer. Com vocês, senhoras e senhores, Rogério Ceni. Rogério Muki Ceni nasceu no dia 22 de janeiro de 1973 em Pato Branco, no Paraná. Ainda moleque, ele se mudou para Sinop com sua família e desde muito garoto mostrou ter aptidão para a bola. Tanto que quando tinha 14 anos, já se dividia entre o emprego em um banco e o futebol. Quando tinha apenas 17 anos, Rogério fez sua estreia no time profissional do Sinop, e logo no seu primeiro jogo pegou um pênalti na campanha do título mato-grossense, o primeiro título da sua carreira. Meses mais tarde, o pai de Rogério arrumou um teste para ele no São Paulo. Então ele viajou rumo à capital paulista, de onde nunca mais sairia. Com a camisa do Sinop foram 11 partidas, 6 gols sofridos e um título. Então, em 1990, o goleiro vai para o time profissional do São Paulo, inicialmente com o posto de quarto goleiro, e também figurando nos times de base. 3 anos mais tarde, em 1993, o Rogério disputa a Copa São Paulo de Juniores e se sagra campeão, além de passar a ser reserva do time de cima, que tinha o comando do lendário Tele Santana. E na reserva, Zete, ele conquistou a Libertadores de 1993, a Recopa Sul-Americana e, por fim, o título Interclubes, hoje conhecido como Mundial de Clubes. No ano de 1994, o jovem goleiro passa a ser bem utilizado. O São Paulo fica com o vice do Paulistão e da Libertadores, entretanto venceu a Recopa Sul-Americana e a Copa Conmebol. No ano de 1995, o São Paulo passou em branco no quesito títulos, e em 96 faturou a Copa Master Conmebol. Mas o destaque vai para 1997, onde o goleiro, que veio sendo lapidado por Muricy Ramalho, assume a titularidade na meta tricolor após a saída de Zete para o rival Santos, além do primeiro de tantos gols do mito cobrando falta. Já demonstrava e o resultado para ele de performance veio muito, muito rápido. Logo ele já estava quase pronto para substituir o Zete na época. Eu trabalho todo dia, finalzinho de treino, pego, bato as minhas faltas, mas com o intuito de me aperfeiçoar, não de querer provar ao contrário da palavra do treinador. E se um dia ele disser, ó, vai lá bater, eu tô preparado para ir. Autorizado, atenção, bateu! Gol! A felicidade de mim é realmente muito grande saber que não só aqui no Brasil, como em todos os demais lugares, puderam observar, puderam ver o Rogério fazer um gol de falta. Para mim é um sentimento maravilhoso, fico super contente, super feliz. Assegura as atuações, rende a convocação para a Copa das Confederações de 1997, na qual o goleiro e a seleção brasileira conquistaram a taça. Entre 1998 e 2001, São Paulo e Rogério Ceni conquistaram 2 títulos do Campeonato Paulista, que na época era de grande valia, anos de 98 e 2000. E em 2001, o clube ficou em segundo lugar na Copa dos Campeões, mas faturou o grande torneio Rio-São Paulo. Com o passar desses anos, o Rogério foi guardando seus golzinhos de falta e se tornando o cara da bola parada do time. No ano de 2002, o Rogério Ceni fez 50 partidas e marcou 5 gols, e as grandes atuações fizeram com que ele fosse lembrado por Felipão para a disputa da Copa do Mundo Coreia-Japão. Sendo assim, o goleiro que fazia parte do plantel se sagrou pentacampeão do mundo. Os anos de 2003 e 2004 foram de vacas magras para o tricolor, que chegou perto, mas não conseguiu conquistar nenhum título. E nem o mais otimista torcedor do São Paulo poderia imaginar o que estava por vir. Pois o ano de 2005 foi fantástico na história do São Paulo e do jogador, a começar pela conquista do Campeonato Paulista, em que o Rogério foi eleito melhor goleiro. No meio do ano, o tricolor do Morumbi faturou a grande Copa Libertadores da América, segunda no currículo do goleiro. A decisão foi contra o Atlético Paranaense. No primeiro jogo, com o mando do Furacão, mas no Beira-Rio, placar empatado, 1-1. E na volta, no estádio do Morumbi, 4-0 e a festa garantida. As excelentes atuações do goleiro lhe renderam diversos títulos individuais, como de melhor jogador da final e melhor jogador da Libertadores. Vamos pra história!
Nunca mais tira! Rogério, quanto tempo você esperou por isso, Rogério? 11 anos para entrar na história. Para não dizer que eu ganhei um título só na reserva. 11 anos esperando e hoje aconteceu. É triste. Nunca mais. Vai ter um quadro lá, nunca mais vai sair da história. Posso ir embora. Posso morrer, posso sair daqui. A história vai ficar registrada. Em dezembro, o São Paulo viajou para o Japão para a disputa do Mundial de Clubes da FIFA. Na semifinal, o time derrotou o Al-Ittihad da Arábia Saudita, com gol de Rogério, indo para a final enfrentar o favorito Liverpool. E na grande decisão, Rogério também fez gols. Mas embaixo das traves, defesas que valeram o título. Ele não deixou passar nada, e não à toa foi eleito melhor jogador da final, deixando Steven Gerrard na saudade. Vitória por 1-0 e taça levantada. Para todo São Paulino que está no Brasil, sei que são mais de 12, 13, 14 milhões de São Paulinos, é para vocês, não meu, esse time que luta, que tem mais brilho do que qualquer outra coisa no mundo, nós amamos vocês, esse título é para todo São Paulino, Bia, Clara, Sam, papai ama vocês. Ao todo, neste ano de 2005, Rogério disputou 75 partidas, marcou incríveis 21 gols e foi eleito melhor goleiro da América do Sul. Entre os anos de 2006 e 2008, São Paulo conseguiu a façanha de ser tricampeão do disputadíssimo Campeonato Brasileiro. O time era muito bom e jogava com uma regularidade absurda, tendo na defesa o grande pilar do sucesso. Inclusive, em 2006 e 2007, o Rogério foi eleito melhor jogador do Campeonato Brasileiro. Guardar com muito carinho, porque um goleiro no Brasil ser premiado dessa maneira, eu acho que é um prêmio de muito valor. Um feito que repetiria em 2007, uma nova campanha vitoriosa no Brasileirão. Esse grande prêmio, eu só represento aqui, ó, a busca desse prêmio por todos os companheiros, meus parceiros de cada dia, que são muito mais merecedores até que eu. O êxito debaixo das traves, batendo faltas e pênaltis, traduziram os números absurdos do goleiro. Em 2006, foram 16 bolas na rede em 57 partidas. E em 2007, 10 tentos em 69 jogos. E no ano de 2007, aliás, ele foi eleito 27º melhor jogador do mundo e o 4º melhor goleiro de todo o planeta. O Rogério vivia seu auge depois dos 30, vivendo uma lua de mel com a torcida e confirmando cada vez mais o status de mito. Neste intervalo de tempo, Rogério foi o goleiro reserva do Dida na contestada Seleção Brasileira de 2006, que disputou a Copa do Mundo na Alemanha. E como a gente bem sabe, a seleção não conseguiu repetir o mesmo feito de 2002 e caiu nas quartas de final para a França de Zidane. Essa foi a última partida de Rogério com a Seleção Brasileira. Depois do Mundial, ele não voltou mais a ser convocado. Sendo assim, defendendo o Brasil, entre 1997 e 2006, o Rogério Ceni entrou em campo em 18 jogos, não marcou gols e conquistou 2 títulos. Nos anos de 2009 até 2011, Rogério Ceni e São Paulo não ganham taças. E em 2011, o goleiro chegou a uma marca histórica e quase que inacreditável para quem não viu. O mito chegou ao gol 100, e a ocasião não poderia ser mais perfeita. Em jogo válido pelo Paulistão de 2011, contra o arquirrival Corinthians na Arena Barueri, o goleiro contribuiu com a vitória por 2-1 do tricolor no clássico.
No ano de 2012, o São Paulo reencontra o caminho dos títulos e fatura a Copa Sul-Americana. Na ocasião, o grande destaque da equipe era um jovem Lucas Moura, que estava de saída para o PSG, e o Rogério deixou que ele erguesse o troféu. De 2013 até 2015, último ano como jogador do Ceni, o São Paulo passou em branco e foi muito cobrado pelo torcedor pela ausência de títulos. E a aposentadoria do goleiro, que foi se postergando, desta vez se concretizou. A última partida do Rogério foi uma derrota por 3-1 para o Santos na Vila Belmiro. O tempo passou até para ele. Era o fim da trajetória do mito dentro dos gramados, o fim de uma era. Depois de 25 anos, a meta do São Paulo não teria mais Rogério Ceni. Torcedor São Paulino, vocês foram o motivo de tudo isso. Um sonho que durou 25 anos. Essa camisa 01, que há alguns anos eu venho usando, parece que não será mais usada. O 01, e o 01 a partir de hoje, ela é uma extensão da minha carreira e é dedicada a todos vocês, torcedores de São Paulo, que a cada vez que venham ao Morumbi, deem continuidade a essa história. Ao todo, atuando com a camisa do São Paulo, foram 1.237 partidas, 131 gols marcados e 17 títulos conquistados. 2 anos mais tarde, Rogério voltou ao São Paulo, mas dessa vez para treinar o time, algo que se especulava desde que ele era jogador, por seu espírito de luta e liderança. Algumas questões políticas foram apontadas como motivo do Ceni treinar o tricolor. A verdade é que o clube vendeu peças importantes durante o ano, ficando cada vez mais fraco, o que culminou com maus resultados e, consequentemente, a demissão do ídolo. Em 2018, Rogério assume o comando do Fortaleza, que prometeu a ele um elenco competitivo, e o ex-goleiro caiu como uma luva, conduzindo o Leão ao que podemos chamar de uma mudança de patamar, pois o clube conseguiu acesso à Série A do futebol nacional e, de quebra, conquistou o título da segundona. Em 2019, outros 2 grandes feitos. Conquista do Campeonato Cearense contra o maior rival, o Ceará, e da Copa do Nordeste contra o Botafogo da Paraíba. Mas nem tudo são flores. Em agosto do ano passado, ele deixou o comando do Leão para a dura missão de salvar um Cruzeiro em queda livre e em crise do rebaixamento. Mas depois de menos de 2 meses no cargo, e com uma sequência de 5 jogos sem vencer, foi demitido. O estopim dessa demissão foi uma briga pública com o meia Thiago Neves, e a queda de braço com alguns nomes de peso do elenco, como Dedé, Fred e Egídio. Em setembro, ele retornou ao Fortaleza e classificou o clube para a Copa Sul-Americana de 2020, primeira competição internacional do time. No início deste ano, 2020, o Rogério teve o seu nome especulado no campeão da Copa do Brasil, Atlético Paranaense, e no vice-campeão brasileiro, Santos. Mas ele optou por continuar no clube nordestino. Uma coisa, organização. Segunda coisa, ó, espírito, vontade de ganhar a porra do jogo. Vontade de ganhar. Eu com 40 quero ganhar, você tem que ganhar também. Todo mundo lá dentro pra ganhar a porra do jogo. Firme, organizado, querendo vencer. Eu quero ganhar. Subo lá dentro querendo ganhar a porra do jogo. Com espírito, alma, todo mundo. Nós vamos ser campeão. Nós vamos ganhar pela quarta vez. Se sair atrás, com a bola no pé, com a cabeça, sempre equilibrado, sem ter jogador expulso, sem fazer falta próximo à área. Evita ao máximo falta próximo à área. A bola mais perigosa deles é a bola parada. O time deles hoje é um time bem mais técnico do que no último jogo, com menos pegada automaticamente. É um time mais baixo, podemos levar vantagem também pelo alto. Tem 2 jogadores grandes, interessa. Vamos marcar os caras. Vamos sair aqui com a vitória, mas não vamos voltar para casa. Nunca se viu um adversário ser tão ovacionado pela torcida como o que a gente está vendo. Hoje são mais de 30 mil pessoas simplesmente idolatrando um emocionado Rogério Ceni. Quer ser campeão, tem que passar por hoje. Quem quer ser campeão tem que passar por hoje. Deixa a porra da vida lá dentro. A porra da vida lá dentro para ganhar. Não vim para cá para perder. E sei que vocês não vão perder. Confio em cada um de vocês no que vocês podem produzir. Acreditem um no outro, juntos um com o outro. O que pode ajudar você é a porra do cara que vai caminhar na camisa de vocês. Tenha vida não como foi o último jogo com eles. Mostre quem são vocês de verdade. Ok? Vamos lá. Vamos todo mundo lá dentro. Vamos fazer, vamos achar nosso gol. Hora que achar o primeiro, e vai sair. Como é que nós vamos achar? Ele vai sair o primeiro.
se concentrem no que é possível resolver. O que é possível resolver é o nosso jogo. O que esses caras que vieram aqui querem é ver a nossa vitória. Certo? Não se preocupe com o outro jogo que está acontecendo. Se preocupe com vocês, se preocupe com o nosso time. Outra coisa, isso aqui é passar para a história. O que a gente fizer hoje aqui, isso aqui, esses caras vão carregar a gente para um título. Só que depende da porra da gente dentro do campo. Eu sei que vocês acreditam em Deus, não acreditam em todos vocês? Isso aqui vira um inferno lá dentro. Que seja um inferno hoje aqui dentro. Na hora que vocês subirem dentro do campo e verem aqueles caras ali em cima, olha pra cima, olha onde vocês estão. Olha o que, que vocês estão usando. Olha a oportunidade que Deus deu na vida pra cada um de vocês. Como time, como ser humano, como homem, como pai de família. Olha a oportunidade que Deus está dando pra cada um de vocês. Escrever história! Escrever história! Vamos lá dentro e vamos! Intensidade, dedicação, liderança. Que ídolo, que jogadoraço foi o Rogério Ceni. Números inacreditáveis e anos de fidelidade a um único clube. O Rogério não nasceu com o dom da batida na bola, mas como ele mesmo disse em diversas entrevistas, treinou tanto, mas tanto, várias e várias repetições, que acabou se tornando um especialista. Notado também pela personalidade forte, e por não pipocar quando o time precisava de uma figura de liderança. Habilidade com os pés incomum para um goleiro. Um cara profissional e sério ao extremo. História sensacional desse jogador, desse mito. A você que assistiu até aqui, peço que deixe seu like para que o YouTube entenda que esse é um conteúdo de qualidade e divulgue para cada vez mais pessoas. Além de fazer com que eu continue na produção desse conteúdo, que com essa categoria você não vê em lugar nenhum. Semana que vem tem mais. Até o próximo vídeo e falou!